meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. O gigante Maracanã, o estádio que muita gente considera a casa do futebol. Opa, o jogo começou, os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Manas. Ele tá buscando o jogo. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Desarmou o adversário e saiu com ela. A metida de bola. Lá vem a batida. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se conseguiu achar um buraco para fazer um gol. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou a bola lá pra frente. Já passamos dos 15 minutos. A vantagem de 1 a 0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Lançamento por entre a defesa. Mandou ali pro... Lá vem o tiro! Gol! Que categoria, hein? Que golaço, hein? É isso que eu chamo de pegar na veia. Que gol fantástico. Meu pai diria um gol de cinema. Você pode dizer um gol de videogame como a gente. Um sem pulo maravilhoso, Milton. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele.
estamos na metade do primeiro tempo e o empate ainda persiste. Goios! Chegou na marcação e recuperou a bola. Abriu ali pela direita. Castredini. Opa, que presente para o adversário. Castredin. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Tentou o passe. Pode seguir, o bandeira deu condição. Olha o chute. Pode ser agora, depois do rebote. Por muito pouco. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Goios pedindo a bola ali na frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. E eles ligaram o contra-ataque. E ele consegue o desarme. Lançou ali pertinho da bandeirinha. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Partiu pela esquerda. O time conseguiu o contra-ataque. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Procurou alguém ali na frente. E ele recebe em boa posição na ponta. Escanteio. Por cima, lá pra ponta. Casa. Esticou a perna, desarmou o adversário. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. Todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor.
essa segunda etapa. O Flamengo dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Meteu ali pela direita. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo meio. Jorza, a virada de jogo. Castredin buscou o companheiro pelo alto. Metida de bola ali para o companheiro. Lucas. Ele mandou a bola para frente. Afastou o perigo. Lançamento por entre a defesa. Goios! Agora ganham por um gol. Jorza meteu a bola para frente. Acabou com a festa do ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Vai tentar chegar à linha de fundo. Stein bateu. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram contra-golpe perfeito. E agora são dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Abriu o jogo lá na direita. Partiram da defesa para o ataque. Metida de bola por cima. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Bola enfiada pelo meio da defesa. Teve tempo de respirar e o time ampliou ainda mais a vantagem. 3 a 1.
o passe. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha de impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim. Aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para fazer. Jogou a bola lá para frente. Foi bem no lance, fez o corte. Abriu o jogo pela esquerda. Lucas. Ele perdeu o domínio da bola. Lá vem o contra-ataque. Meteu ali pela esquerda. Olha o lançamento. Casa! Perdeu! Contra-atacar também é uma arma e uma bela arte. Que jogada bem preparada, bem feita, bem executada. Vai ter sangue novo em campo. É, demorou pra mexer, né? Não sei se vai dar tempo não depois dessa mexida. Chutou! Como é que ele perdeu essa? Se ele fizesse esse gol, ele voltava pro jogo. E mais ele fica mesmo com a cabeça pra baixo. Opa, que beleza! Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Foi direto pro gol. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Ele tem muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Mandou a bola ali pela esquerda. A batida! Mandou mal! O Barcelona colocou o sangue novo em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Metida de bola ali pro companheiro. Fez o lançamento pra frente. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. Bola enfiada entre a marcação. O time sai com uma merecida vitória hoje. Os jogadores controlaram as ações desde o início. Algum comentário sobre a partida de hoje? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.